Pegou dois. Dois, eita. E aí, pessoal? A gente agora vai iniciar uma pescaria, pessoal. Vou levar a Cecília, que ela tava sentindo falta da pescaria, né, Cecília? Pescar é bom, né? Aí a gente tá indo aqui pelo canavial, bem devagarzinho, porque é estrada de terra, né? Um sítio, tem que ir muito devagar com o carrinho da mamãe. Aí em seguida a gente vai lá mostrando lá a pescaria para vocês, pessoal. É isso mesmo? E vamos que vamos, né, Cecília? É isso aí, pessoal. Mostrando vamos aí, pegar Cecília, o caminho. Nós vamos pegar um monte de peixe hoje. Acabamos de chegar agora aqui. Agora a gente vai iniciar a nossa pescaria, né? Agora a gente vamos arrumar as tragas, calçar a bota. Aqui tá o lanche, tem água, tem suco, tem pão, tem mortandela, tem bolacha. Aí é bom, hein, pessoal? De moto, sabe, pessoal? Mas quando eu olhei as coisas, parece que quando eu vai pescar, quando vai viajar, pescar, a gente pega só uma vara, né? Bota nas costas em cima da moto e rapa no mundo, né? Aí você quer trazer as tragas todas. É, a mulher é diferente, quer trazer um lanche, quer trazer um guarda-chuva. Um passaguá, que é aquela cesta de pegar o peixe aqui dentro. Aí, ó, aqui de toda coisa, tá um peixe tão grande esse negócio. Como é que traz essas tragas todas de moto? E como não? Infelizmente. Aí agora a gente tá aqui, né? É isso aí, né, pessoal? Acabamos de chegar aqui no nosso amigo Manassés. Ali tá a Cecília, né, Cecília? É isso aí. A Cecília, pessoal, ela não gosta de pescar, né? Ela gosta de pegar peixe, viu? Mas aqui a gente pega mesmo. É. Aqui a gente pega. Olha que lugar bonito. Bonito mesmo. E aí, marido? Olha o galinheiro, pessoal. nós viemos aqui pegar peixe, né? Mas, quem sabe, né? Vamos cocar. E aí, Oscar? Estamos aqui arrumando as tralhas para começar a pescaria. É isso aí. Tem um tanque aqui, né? Um tanque ali e tem mais dois do lado de lá. A gente não pega aqui, a gente passa para os outros, né? É verdade, mas a gente acostumou aqui, pessoal. E aqui tá muito bom, viu? Bom, bom mesmo. É. A Cecília sempre quando vem para aqui, ela pega bastante peixe. É bom, né? Bastante mesmo. Olha, esse é bonito, hein, Oscar? Olha isso. Maravilha. É lindo. É, bichão bonito. E vamos que vamos, pessoal. Vamos que vamos. Demais. Vamos que vamos na pescaria, pessoal. As varas estão tudo aqui montadas. E é isso aí. Cada um mais bonitinho que o outro. Olha, né? Aí, ó. E vamos que vamos, né? Tá melhor que eu, viu, pessoal? Porque eu peguei só dois pequenininhos. Eu peguei. A pescaria tá boa, viu? Pescaria tá boa, pessoal. Só o Oscar tá pegando, viu? E olha que aqui pega, porque aqui é esse tanque aqui. O rapaz aqui cria, né? Para vender, né? Então ele então pega mesmo, né? Daqui a pouco eu começo a pegar também. Olha aí, pessoal. Olha aí. Olha
pessoal, peguei. Olha pra isso aí. Olha que bichão que você pegou. Aqui é no mato, porque era grande. É. Eita, bichão bonito. Demorou, mas eu consegui pegar. Isso é grandão, pessoal. Olha. Olha que bonito. Eu fiquei até cansado aqui. Olha, foi emoção, viu? Muito bom mesmo. Pensa num domingo pra ser outro, pessoal, pra gente estar aqui no lugar desse aqui na roça, né? Estamos aqui na chácara do nosso amigo. Sempre quando a gente tem um tempinho, a gente vem daqui dar uma pescada. Ele libera aqui pra gente, a gente vem aqui pescar e de desfrutar dessa maravilha, né, Cília? Ah, é verdade, é muito bom, né? Bom demais. Bom mesmo, pessoal. De plantação, ó. É, bastante, né? E aí, Oscar? Aí, pessoal, pegou dois? Peguei logo dois com a rede aqui. Dois, eita! E agora começou a chover aqui, pessoal, olha. Eita danado, esse negócio tá bom aqui. Tá, né? Tá bom mesmo. Agora começou a chover. Vai. Eita, você deu sorte aí, hein? Bastante traíra. É? Coisa boa, né? Fazendo muito leite bom, de né? Coco, né? Bom demais. Pessoal, não tem coisa melhor que ficar dentro do mato. Tomando suquinho da acerola, comendo pãozinho com mortadela, a mão toda suja de massa, e vamos que vamos, né? Só que você pegou bastante peixe. Foi, a pescaria hoje foi boa. Eu acredito que uns 4, 5 quilos a gente pegou. Acredito que sim. Muito boa mesmo a pescaria. É isso aí. Aí eu vou comer o pãozinho aqui com mortadela, que daqui a pouco a gente tá indo embora, né, Cecília? É isso aí, pessoal. É isso mesmo. Quando a gente ainda vai filmar um pouco lá na frente e encerrando o vídeo pra vocês. Vamos que vamos. Agora aí, pessoal, pro lado de cá, só porque eu peguei dois. Ela já vem com o oião dela, achando que vai pegar um monte aqui. Pessoal, é que ali tá batendo sombra, né? Então a sombra, ela fica o peixe gelado, né? E o sol, o peixe esquenta, a gente tem uma chance maior de pegar, né? Vamos ver, né? É que dessa vez tá um pouquinho mato aqui, porque tá chovendo demais esses dias pra cá, pessoal. O mato parece muito rápido. O mato aqui tá grande, né? Tem que tomar cuidado. Ainda bem que não tem os sapatos fechados. Aí, pessoal. Agora vamos tirar mais. Fechando aqui, pessoal. Olha, coisa boa. A gente tá filmando e ao mesmo tempo com a mão, o pé pegando, pessoal. Aqui que maravilha. Olha pra isso. É, não é brinquedo não. A pescaria hoje tá boa demais. Olha aqui que maravilha. Bichona. Isso é bom demais, pessoal. Você nem imagina com a felicidade que a gente fica em poder estar num lugar desse. Viu? Apreciando a natureza, um vento gostoso, tá vindo fresquinho. O tempo também tá mais para chuva, né, do que para sol, né? E hoje está muito, muito, muito bom mesmo de pescar, pessoal. É uma maravilha, hein? Tá brabo. Agora a gente vai pegar mais outro. Aí, pessoal. Aí, coisa linda. Eita, traíra bonita, hein? Olha, pessoal.
Você é linda demais. Pescaria hoje está sendo boa. Hein? Peguei duas traíras bonitas. Olha para isso. Grande. Dá um tempo aqui para me pegar ela. Acabamos de chegar em casa, agora vamos tirar as tralhas aqui, né? Agora vamos tirar os peixes. Vai, comprei uns cará lá, tá vendo? Coisa linda. Isso é inhame, né? Quer dizer, o inhame é o grande, o cará é o pequeno. Vai, comprei um cará. Compremos macaxeira, que aqui é mandioca. E agora a gente vai mostrar aqui pra vocês os peixes. Olha aqui que maravilha. Olha que bênção de Jesus. Eita! Maravilha, como é lindo. Bastante peixe. Bastante. Aqui que trairona. Eita, essa tá bonita, hein? Peguei uns peixinhos bonitos, pessoal. Agora a gente vai encerrando o vídeo, né? Agradecendo a cada um de vocês, né, que estão inscritos no nosso canal. Quem não for inscrito, se inscreva, compartilhe e dê aquele like. Abraço a todos.